O João na lida, pessoal. Que ele terminou de dar uma varrida lá dentro. Você terminou a portinha, não foi, Cheiro? Fiz as duas portas hoje, acabei de arrumar o galinho. Espera aí. Ele fez essa porta aqui, gente, ó. Essa aqui eu terminei, ela tá pronta. Eu pus o suspensão e a trava. Pois é, mas foi você mesmo que fez. Foi, tudo eu fiz. Tudo você que fez. Tudo ele, gente. Aí mostra aqui o galinho. É porque eu não filmei pra vocês. Meu celular tá super carregado. Fiz essa outra aqui também, ó. Gente, ó, tem novidade nessa casa, gente. Olha ali. Nós não vamos deixar ele aqui, não, que aqui vai ser as galinhas. Deixa eu fechar aqui, senão ele sai. Não sei o nome ainda, não. O coelho do Bento. Ficou um na casa dele e o outro veio. Trouxe um e deixou o outro aqui. Essa é a mais custosa. Eu tenho medo de soltar ela, gente. Ela... Será que vai, Cheiro, embora? Vai lá, é mansinho. Mansinho, mas pode ir embora. Não tem coragem, não. E a Jordana levou um pra casa dela. Do Bento. Epa, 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 epa. Olha aí, pessoal. Desce aí. Desce aí, isso. Seu nome, tem que ter nome, hein? Tem que ter nome, não é assim, não. O João foi comprar ração, gente, o Bento viu, tive que trazer pra casa. Mas eu não sei, não, viu, gente? Eu não sei lidar com coelho, não. Aí, o João fez... Eu fiz um botador, quatro local de bota, que as galinhas são poucas, que é a ração do coelho. É pra deixar aí. Ah. Aí aqui, o processo que eu fiz aqui, eu não sei nem se vai dar certo, gente. É para as galinhas botar lá e o ovo escorrer aqui, ó. Os ovos vão juntar aqui dentro, ó. É, gente, a gente não gosta quando a galinha fica... É, apesar que a gente vem três vezes ao dia, né, mas Cheiro? Eu gosto de chegar, o ovo não tá debaixo da galinha, então ele vai parar aqui dentro. Aí sai dali, ó, e vem parar bem aqui dentro aí e fica sem a galinha dormir em cima. Aí debaixo da mesma forma, aqui falta tampar aqui ainda, pra ele não cair. Porque ele vai botando lá e rolando pra cá. Falta tampar assim, ó, gente. Vamos ver se esse serviço vai dar certo. Mas tá ficando bom. O que você vai fazer? Marninho ou pras galinhas não, dormir? Não, pra elas dormir, o puleiro. O puleiro pra elas dormir vai fazer puleiro aqui também, né, não, Cheiro? Não, basta três, é só 20 galinhas. Mas tem poucas galinhas, gente. Tem quatro lugares pra botar, subir, ó. É, poucas galinhas, na verdade. Pra subir, ó. Se for pouco aí, a gente faz outro, né? A gente faz mais, se precisar. A gente vai fazer. Ele fez esse portãozinho aqui também hoje, né? Porque eu não queria mostrar tudo, que senão nós ia demorar demais. Fez esse portãozinho aqui. E aqui já tá a galizezinha com os filhinhos. Mas os filhinhos é de uns também de ovo. Galinha normal. De galinha normal, gente. E eu tenho outras galizé lá pra mostrar pra vocês. Vamos tá dando uma varridinha aqui. Daqui uns dias vai ficar tudo solto, porque nós estamos esperando eles crescer um pouco mais para soltar. Não vamos deixar a galinha presa aqui, não. Cheiro, vamos falar do valor dos... Eu tenho que acabar de anotar, meu Deus. Então vamos terminar hoje à noite. Amanhã mesmo eu já finalizo esse vídeo. O valor ficou certinho. É, isso que eu quero, o valor certinho. Isso, tudo. Tudo. E tem muita gente querendo fazer um galinheiro assim, pra saber o valor. É bem prático, viu, gente? O nosso demorou muito, porque eu sou sozinho. Não, mas no final, né, Cheiro? Porque eu, no começo não foi. A mão de obra de cobrir, fazer o cimento foi 2 dias e meio. É, 2 dias e meio. Depois o resto foi tudo o João que fez, gente, sozinho. Aqui depois eu passei uma vassoura pra ficar limpo. E é isso, ficou bem bacana. Eu achei que ficou bom, o tamanho ficou bom. Nós temos poucas galinhas, não queremos ter galinha demais. Porém, gente, eu quero dizer para vocês, isso aqui vai ficar aberto durante o dia, vai entrar só para dormir. Porque se aqui a gente deixar aberto, vem bicho do mato e come elas. À noite. Durante o dia vai ficar aberto para elas ficarem andando aqui pelo quintal, que é tudo verdinho. Aí elas vêm, andam aqui tudo. Vamos dar uma limpadinha nesse quintal também que tá precisando. Já comecei a juntar o resto de... É, não, mas eu te ajudo nisso aqui, Cheiro. Aí eu mesmo te ajudo. Queimando o fogãozão seu lá. Sei nem se cabe lá dentro. Fala nada não. Vamos falar do valor, viu, gente, pra vocês. Tem que limpar aqui, ó. É, eu falei. Fiz até um telhadinho aqui, gente. Ó, pra a galinha não ficar em cima, ó. Porque senão fica tudo em cima. Vocês sabem, gente, como é que é. Tem jeito não. Vocês estão vendo limpinho hoje, né? Próxima e vez é tudo vocês matéria de aproveitamento, lá, gente. A única coisa que foi que é comprar é isso aqui, ó. Eu quero dizer pra vocês que isso aqui, ó,
Dá licença, tá, amor? Esse aqui é guarda-roupa. Porta de guarda-roupa, gente. Guarda-roupa velha. Porta de guarda-roupa, gente. Nós somos assim, nós aproveitamos. Aproveitamos tudo. Aproveitamos. Cheiro. Ninguém merece, não. Ó, tá fácil trem firme. Faz trem pra ficar caindo, não. Não, mas ficou bom. Ficou ótimo. E as galinhas vão ficar de boa aqui, porque também são poucas. E nós ainda temos outro galinheiro também, pequenininho. É, tem então um galinheiro móvel. Nós vamos trazer eles. Eles ficam do lado de fora. É o galinheiro fechadinho, nós vamos pôr ele. Ele pode encostar bem aqui, amor. Bem aqui do lado a gente põe ele, gente. É dois andares. Gente, vocês estão vendo o canarinho ali, ó? Olá, minha gente! Tudo bem com vocês? Com a gente aqui na roça tá tudo bem. Graças a Deus, tá tudo na paz. Gente, eu vou mostrar pra vocês ali agora como ficou o galinheiro. Tá escutando o barulho dos piu-piu lá? Agora chegou o final, gente. Nós vamos lá e vocês vão ver. Terminei de fazer aqui um cafezinho que eu vou levar pro João que tá lá. E já finalizou. Deu até uma limpeza no quintal. Bora lá ver como é que ficou esse galinheiro, gente. Bora, bora! Bom, hein? Doce. Feita um cafezinho? Doce que sou. Doce, parecendo mel hoje, mas tá gostoso. Pois, doce, viu? Foi fora do normal. Bora, bora, mostrei esse galinheiro pronto. Acabei de limpar, falta só acabar de catar o restinho. Uai, lá, pelo que eu tô vendo, tá meio tortinho lá, não tá, não? O quê? O lugar dessa cá? Não, acabou de ir no chão. Ah, vamos lá ver agora. Esse trem ficou bom mesmo, gente. O mesmo bonito ele tá, ó. Ela já tá botando lá dentro. Já? Já tem ovo lá dentro. Opa, vamos ver. Gente, o coelho continua aqui, mas eu vou passar ele pra alguém. Eu vou dar ele pra alguém, gente, porque eu não vou criar coelho, não. Isso é coisa do João. Coisa do João e do Bento. Eu fico com dó, eu não vou ter coelho, não. Vamos aqui, é o que importa. E aí, Chico, o que você fez aqui? Aí eu ajudaria a botar. Não, mas isso aqui você já mostrou. Aqui eu varri, já catei. Ah, eu quero limpar o quintal também. É. Não, esqueci. Tchi. Olha que lindeza, gente. Até os pequenininhos veio achando que eu ia jogar comida para eles agora. Gente, o sol aqui tá muito quente, não tem nenhuma lá dentro, né, Gu? Tudo assim pela sombra, passeando, mas amanhã cedo eu vou mostrar para vocês. Aí. E ficou assim o galinheiro. É grandinho pro tanto de galinha que tem, sabe? Olha o tamanho. Ó. Agora dá pra visualizar melhor. E é assim. Ela só vem aqui pra dentro, gente. Só falar pro pessoal que ela só entra pra dentro na hora de dormir. Aí. O lugarzinho delas dormir. E deixa eu mostrar aqui os ovos. E elas botam, gente. Tem que colher esses ovos aqui agora. Vamos pegar aqui agora. Vai, tem um molinho, por quê? Tem um mole. Por quê? Ah, botou o mole. O quê? Bota. Gente, você já viu o ovo mole, ó? Tá engraçado. Eu tinha visto, nem eu. Vamos, como se diz, não tava no ponto na hora ainda não. Ela botou antes, ó. Uai, Chico, por que será, hein? É normal isso. Olha, gente, botou é mole. Antes da hora. Mole, hein? Olha. Super interessante isso. Eu não sabia que tinha isso, não. Deve ter um porém. Pra cá mesmo. Botaram 5. Ovo com mole. Uai, engraçado. Muito engraçado isso aí. Vocês já viram, gente? Mas, Cheiro, fala aí o valor desse galinheiro ao todo. Mais gente, de 6 mil, foi? Ficou quase 7 mil reais. Quase 7 mil esse pequeno galinheiro, gente. Sem contar a minha mão de obra, né? Que ela teve muita parte aí. É que você fez muita coisa sozinha. As telas.
Ele... Mão de obra de tela, de fabricação dos botadores. É, tudo foi ele que fez sozinho, gente. Mas é isso aí, minha gente. Ah, minha mão de obra ficou... Mais de 100 mil, mas valeu a pena, que pertinho de casa. Nós estamos achando bom ver essas galinhas por aqui. E amanhã cedinho eu vou mostrar para vocês elas aqui. As caipiras, tá tudo lá no meio. Elas não deixam mostrar, não. Pode chegar lá que elas deixam, leva lá para você ver. Aí. Assim. Ah, gente, essas pequenininhas aqui, ó, foi eu que ganhei. Olha aí. Esse trio ali é o que ganhei. Ganhei lá na minha antiga cidade e trouxe. Eu esqueci o nome dessa galinha aí, cheiro, dessa pequena. Eu esqueci o nome daquele galinha ali, gente, mas tem um nome. Nome diferente. Ó, e o João limpou todo o quintal ontem, mas ficou bem limpinho mesmo, que tava sujo, sabe? Tava precisando de uma geral, e isso ele fez ontem. E amanhã cedinho, na hora que eu soltar elas aqui, eu vou mostrar pra vocês. Vocês vão gostar de ver, elas estão todas lá, mas se for lá agora, não vê. Aqui deve ter umas 30 galinhas, cheiro. Tem umas 30, amor. Quantas? 20 ao todo. Olha lá, a distância da casa. Isso aqui é o que eu acho bom. Gente, é bom demais ver elas por aqui. Gente, isso aqui são tava tão sujo. Caipira e 5 dessa raça pretinha aí. Assim. Que é só pra botar. É só pra botar mesmo. Ó, fez uma poda geral aqui no pé de limão, que tava uma bagunça total aqui pro lado de baixo. Não dava mais. Cresceu o quintal aqui. Cresceu o quintal, ficou limpo. É. Meu Deus, pé de limão. Você viu? Você fez a poda? Você mesmo fez a poda ali. Aqui. Tá nem bonito demais isso, gente. Isso que é bom, né? Amanhã cedo eu mostro todas pra vocês, viu, gente? Na hora que sair do galinheiro ali. Porque tá aqui, tá. Elas estão livres aqui, ó. Fica debaixo desses pés de. Ixi! Canta aí, povo, vê. Tem que ser bonito. Se abrir o portão, um minutinho elas vão lá pra casa. Gente, mostrando as galinhas aqui pro João e olhando, né? Claro. Olha ali onde tem um ovo. Eu falei pro João, é um ovo ali, cheiro? É um ovo. Elas não sabem ainda, bota onde tem o ninho, né? Pega lá, amor, pra nós mostrar. Pega lá de baixo. Você não agachar, né? Aqui embaixo. Aqui. E é das pequenininhas. É não? Tá muito pequena. Deve ser da pequena. Será que elas alcançam lá pra botar? Alcança. Vamos fazer uns ninhos aqui por fora também, gente. Daqui uns dias começa a seca. Fazer ninho aí, as graias como os ovos, tudo. Hein? Será? Aí vai ficar igual lá no Retiro. Ah, não. Colher. Pode não. Bagunça, não. É. Nós não queremos que bagunça de jeito nenhum. Das pequenininhas? É. Das pequenininhas, gente. O ovo é pequeno. Essa é nova ainda. É. Começou a botar agora. Mas já botou. Peguei o ovo dela lá dentro. Olha lá. A pequenininha tá lá dentro. Com os pintinhos dela. Com os filhos. Amanhã eu vou mostrar direitinho pra vocês. Mas vocês olham que gostoso que ficou esse lugar. Nossa, ficou muito bom. Elas vão gostar de ficar aqui. Porque lá de baixo tudo é sombra. E aqui no quintal tem muita sombra. E nós deixamos limpinho. Olha o pé de mamão, todo mamão vai dar. Aí o mamão, o pé de mamão, tomara que dê bastante. E nós limpou aqui esse pé de limão, porque não tinha condição mais não, gente. Não tinha jeito nem de entrar debaixo. Aqui tinha um tanto de telha, uma desorganização total. Achou o que aqui debaixo das telhas? Escorpião. Escorpião, gente, aqui debaixo das telhas. Pode deixar bagunça assim, perto da casa não. Perto da casa, minha gente, tem que ser limpo. Aí mais longe é diferente, né? Mas pertinho da casa tem que ser limpo. Chegou a hora, minha gente. Vamos ver a quantidade de galinha que tem nesse galinheiro. Ai, gente, é tanto não. Mas eu já tô feliz com a quantidade que tem. Mostrar pra vocês direitinho. Espera aí, cheiro, espera. Você já vai abrir? Uhum. Não, espera aí. Esse menininho, eu vou deixar essas aqui separadas, gente, ó. Por causa dos filhotinhos. Tem quantos, filho? 12, parece. 12? Tem 2, 4, 6, 8, 10.
Deixa eu separar disso aqui, depois vamos tirar essas caixas, dar mais um organizado. Organiza praticamente, olha aqui, as pequenininhas aí, gente, ó. Ah, tem um de fora aqui aí, também, ó. Já, já era bom ver. Olha lá um de fora. Será que ele dormiu lá de fora? Ele já pulou pela tela. Ah, pulou hoje, gente. Ixi! Cadê? Aqui. Aí, gente, ó, pulou pela tela. Amanhece o dia, não quer ficar aí dentro, não. Pode jogar, Xira. Joga ali assim, ó. E esse coelho, a Jordana vai levar ele hoje, gente. Ele não vai ficar aqui, não. De jeito nenhum, não tem nem lugar pra pôr. Eita, eita. Agora e o coelho sai pra comer também. Aí, gente, minhas galinhas. Cadê o galinho bonito, Xira? Quer sair não, gente, choveu a noite inteira. Aqui é bom, gente, quanto a chuva. Porque pode chover a noite toda. Aqui ele, gente, olha que lindo. Foi presente. Isso, bebê. Oh, mas eu acho bom ver esses galinhos pequenos, gente. Eu sei que não podia misturar não, mas eu quis ter. As pequenininhas aí. Eu quis ter umas galinhas pequenas dessas. Olha o tamanhozinho. Cheiro, sabe o que que é bom? Que não precisa, chove, mas não empoça lama. Não, não dá barro, não. Aqui não dá barro, gente, olha que beleza. O quintal fica limpinho, choveu a noite toda. Eu trouxe um misto que tinha que ler. Sério? É, ah, vai... tinha seu outro e tinha o resto ali, tem que ir lá buscar. Depois aqui, vai, né? Ter que ir lá pegar a quirela pra pôr pros pequenos. Mas eu queria mesmo mostrar era a quantidade, que não é muito, é pouco. Nosso galinheiro dá tranquilo pra elas. Aqui dorme fora, essa aqui, ó. João, acho que pode pôr mais umas 10 galinhas aí, não pode? Pode. Vamos pôr pra chocar, gente, mais umas 10. Já tá chocando lá, já. Ah, já tá. Tem chocando. Tem mais 3 lá no vestido chocando. 3 galinhas? 12 ovos cada um. Ih, será que vai sair tudo? Que coisa boa, hein? Ah, não, então daqui uns dias já tem a quantidade de galinha que a gente quer. Eu já coloquei o chocar lá, deixei as lá separadas. 3 galinhas chocando com 12 pintinhos cada? 12 ovos debaixo cada um. É, com 12 ovos, né? Vamos falar 12 pintinhos aqui. 36. Você falando, você mostra pra se tiver, eu mostro pra eles depois lá no retiro. Vou deixar fechada lá no verde. Lá. Uhum. E são essas, são muito pouquinhas mesmo. Olha os bichinhos. É, eu já mostrei. Tem perna, parece que é aquele lá. Olha lá o retiro que lá. Tem perna branquinha. Pequenininho. Olha lá, pegando assim. Esses aqui, ó, a maioria deles também é dos pequenininhos. Dos grandes tem um, dois, três. É visível que o dos grandes ali. Quatro grandes, da galinha normal. Mas foi bom, já arrumou tudo, né, Xira? Agora já tá tudo pronto. Tudo pronto. Aí aqui mostra pra eles aqui, ainda falta fazer a instalação de água, amor. Puxar uma água pra ali, que não, a gente não acha aonde tem água. A bagunça já reinou aqui hoje, gente. Vocês viram outro limpinho? Todo dia. Aí aqui tem que instalar água pro bebedor, que ele é automático. Deixa eu pôr aqui mais. Porque esse bebedouro é automático, ele não seca aí, ó. Tem água que foi eu que coloquei, ó. Aham. Uhum. Aí tem que pôr a água. Não, mas esses detalhes, já tá tudo pronto, gente. Tem de cá, outro de lá. Tudo prontinho, galinha pronto, galinha perdida aqui, porque elas ficam aqui debaixo dessas árvores o dia inteiro. E água pra tudo quanto é lado. Não, ficou ótimo. Oh, melhor impossível. Ficou maravilhoso. Vocês me digam aí se vocês gostaram, quem tava querendo ver o galinheiro. É esse o nosso galinheiro. E tem mais um pedaço que vai pôr aqui, ó, que é para colocar os pintinhos quando nasce. Inclusive, a gente traz logo, que quando nascer os pintinhos de lado, a gente já traz. É um vizinho aqui, né? Vamos lá buscar aí. É de madeira, todo organizadinho, gente. Vai ficar bem arrumadinho.
Então é isso, minha gente. Nós esperamos que vocês tenham gostado do galinheiro que o João fez, né, Cheiro? Porque isso. Nós estávamos precisando de um galinheiro aqui do lado de casa. A Joana estava me cobrando muito essas galinhas na porta aqui. Na gente. Porta, fica mais fácil para cuidar, gente. Uma hora era eu, outra hora era ele, para ir lá em cima. Não é tão longe, mas só o quente, não. É. Tem que ser aqui na porta. Tá bom demais. Tem que sair, chega lá, se desce, vai molhar para tratar. É verdade, todas essas coisas aqui é bom demais. Um minutinho, você vem cá do lado e trata. Elas entram e ficam aqui fora o dia inteirinho, entra só para dormir. Porque por causa da raposa, vocês sabem, senão come as galinhas à noite. Então é isso, um beijo para vocês, fica com Deus, até o próximo vídeo. Não esqueça aí, pessoal, de compartilhar, deixar seu like, que essa aqui não esquece de pedir. Esquece de jeito nenhum, gente, esqueça. Então pede. Porque eu tenho que pedir é para vocês mesmo, vocês compartilham, deixem seu like, envia para alguém e se inscreva no canal, quem não for inscrito. Se inscreva, dá aquela força aí que vai ser muito bem-vindo por aqui. Obrigada a todos que já estão aqui, gente. É isso obrigada aí, mesmo, muito viu? Fica com Deus. Deus abençoe a vida de vocês. Tchau. Amém.